receitinhas que eu adoro fazer com tapioca. Tapioca é uma coisa que quase nunca falta aqui em casa, porque é legal porque no café da manhã eu consigo substituir o pão, no lanchinho da tarde eu consigo fazer um pãozinho de queijo. É, e dá pra fazer também alguma coisa pra sobremesa, pra você fazer alguma coisa pra você almoçar. Então tem várias coisas que dá pra fazer com tapioca. Então vamos lá, eu espero que vocês gostem. Para essa primeira receita, a gente vai usar Nutella e banana. Então é uma dica legal para você fazer de sobremesa. Então você vai começar amassando a banana e depois a gente vai colocar a massa de tapioca na frigideira. Eu coloco assim direto, dependendo da tapioca você tem que coar, né? Mas aí você faz como você achar melhor. Então eu deixei ela fritar de um lado, depois eu virei e fui colocando o recheio. Coloquei uma camada de Nutella e uma camada da banana, assim, amassada, que fica melhor pra gente comer. E, gente, ficou uma delícia pra mim. Nutella e banana é a combinação perfeita. E dá pra você fazer só de Nutella ou com outras frutas também, se você quiser. Quem me segue no Instagram viu que um dia desses eu postei uma fotinho lá com a minha tapioca de banana. A próxima receita a gente vai precisar só de um ovo e de requeijão e da tapioca, é claro. E a gente vai conseguir fazer um pãozinho de queijo só com esses três ingredientes. E gente, sério, fica com gosto de pão de queijo mesmo. É só você colocar duas colherzinhas de tapioca, uma colherzinha de requeijão e um ovo. Aí se você quiser fazer uma quantidade maior, é só você dobrar as quantidades. E aí você vai deixar no forno por mais ou menos uns 10, 15 minutinhos. Você vai ver que ele vai crescer bastante. E o resultado final, assim, fica um pão de queijo mesmo, assim. Que até pra quem tá fazendo dieta, você pode usar tudo light. Que é uma coisa, assim, que não tem muitas calorias, né? Essa próxima ideia a gente vai usar tapioca, ovo de novo e um recheio que pode ser frango, peito de peru. Então eu faço tipo uma crepioca misturada com omelete, eu meio que misturo tudo ali. Você pode fazer com um recheio assim que você gostar mais, né? Você pode fazer também só a tapioca com ovo e fritar. Depois eu coloquei uma pimentinha também, um pouquinho de sal e pronto, é só você fritar. Agora a gente vai fazer uma tapioca daqueles dias de preguiça, que você só vai precisar colocar a massa, quebrar um ovo e pronto. É só esperar fritar de um lado, virar, fritar do outro lado e tá pronta a sua tapioca com recheio, assim, é uma coisa bem rápida de fazer e que eu adoro fazer naqueles dias que eu, ai, tô com preguiça de fazer o recheio, não tem nada, só tem ovo. E fica muito bom, assim, pra comer no lanchinho, eu adoro. Gostaram das receitinhas? Não se esqueçam de clicar em gostei. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, uma rede social que eu nunca falo pra vocês me seguirem, mas que eu sou bem presente lá, tô sempre lá falando as coisas do dia a dia, é no Twitter. Então me siga no Twitter que a gente tem o nosso pequeno grupinho lá e eu sempre consigo responder todo mundo. Então um beijo e até o próximo vídeo.